No dito popular, o apressado come cru, né? Mas quando o assunto é Natal, quem se antecipa nas compras só tem a ganhar. Ainda mais em tempos de crise, é que os comerciantes tendem a baixar o preço para desencalhar o estoque. Nós ainda temos, né, restante da promoção anterior do Black Friday, então nós temos no interior da loja essa quantidade ainda dessa promoção. O último levantamento da Confederação Nacional do Comércio mostrou que 41% dos produtos duráveis e semiduráveis, como eletrodomésticos e roupas, ficaram mais baratos. Aí aquela blusa para presentear no Natal encaixa no orçamento direitinho. Eu gostei dos preços. A preço tá bom. Dá para escolher bem, encontrar o que a gente procura. A tão sonhada TV, fininha e enorme, também ficou mais acessível com as promoções. Promoção bacana que nós achamos lá em cima, né? Uhum. Achei que tava em conta, levei. Aproveitou e levou. Aproveitei e levei. Esta loja de brinquedos também se rendeu às ofertas. Tem brinquedo a partir de R$ 5,99. É a oportunidade ímpar de conseguir um bom atendimento, sair um pouco do fluxo de congestionamento e contra preços, realmente é super ofertas. Este grupo veio pela segunda vez ao shopping comprar brinquedos, que serão doados a crianças carentes. Como a queda no preço das mercadorias foi grande, eles saíram com as mãos cheias. O preço que nós olhamos, que achei um preço absurdo, né? A faixa de 140, pelo material que a gente queria, pelo brinquedo que a gente queria, 140, 150, nós conseguimos achar de R$ 29,00 o mesmo brinquedo hoje. É, a gente tem uma expectativa aí de crescimento de 20% no fluxo de pessoas e 10% nas vendas do Metropolitan. Com certeza vale a pena antecipar e pesquisar também.